Alô, galera da cultura da ação. Buzinação entrando no ar. Nossos temas de hoje: inteligência artificial e, ao final, o nosso minuto de segurança. Primeiramente, o nosso compromisso: 1. Falar só a verdade. 2. Estimular o exercício da cidadania e da consciência em saúde, segurança e meio ambiente. O nosso tema de inteligência artificial será desenvolvido a partir de agora. Muito bem, você já teve a sua interface com a inteligência artificial. Toda vez que o YouTube lhe recomenda algo, isso vem das suas escolhas anteriores. Quando você faz o seu joguinho, o seu game, você está se comportando de uma forma que o computador já passa a entender o seu procedimento padrão, como que são as suas reações. Muito bem, em 2023 será item obrigatório aos carros produzidos na Europa o freio autônomo ou o freio para as situações de emergência, né? Você ficou desatento e se aproximou perigosamente de algo quando o carro vai começar a frear para você. O carro autônomo, ele é uma realidade, porque já se investiu muito nisso. Os humanos já não desejam mais tanto o carro quanto no passado. O que eles buscam é uma interface de transporte de conveniência, algo que se adeque à logística dele. Não faz sentido você ir de carro ao centro da cidade, no Rio de Janeiro. E, portanto, o carro autônomo não vai na direção da humanização. E criou-se tantos equipamentos que o percentual de utilização de equipamentos nos automóveis vem reduzindo. Muitos dos proprietários de carros que já possuem o freio autônomo desligam com medo de qualquer oportunismo, né? E ação de criminosos. Portanto, o freio autônomo é um custo que será imposto à sociedade que precisa de um carro mais humano, né? Nós vamos assistir no vídeo. A nossa proposição é partindo de um vídeo que foi roteiro, foi produção, o máximo assistido pela inteligência artificial. Esse vídeo, Alexus projetou o freio autônomo como um item de segurança. Ele realmente o é, né? Só que cria no motorista aquele mau hábito, né? Bom, o carro vai frear por mim mesmo, né? Eu posso desviar minha atenção nesse momento, né? Eu posso ir para o Facebook, eu posso ir ver o meu e-mail, eu posso checar meu WhatsApp, né? Essa janela para a evasão virtual, né? Quando você bota o insulfilme no seu carro porque você quer acessar seu telefone livremente, é o que está causando o aumento das estatísticas, né? Portanto, nesse vídeo, um japonês que projetou o sistema vai ver a sua invenção ser testada em bancada, né? Então existe um caminhão à frente e o carro vai se aproximando, e o intuito é que o carro freie e pare antes de colidir com o veículo à frente. Muito bem. Logo após o carro se aproximar, o acionamento do freio evita a colisão. Acontece que esse freio super eficiente
Lojão das Redes você encontra tudo o que precisa para a moda praia no melhor estilo de Búzios. Cangas, biquínis, chapéus em um visual de cores vibrantes para curtir os dias ensolarados e a brisa das noites de verão. Variedade de redes, tapetes e rendas nordestinas. Conheça a nossa coleção e escolha o look perfeito para arrasar na nova temporada. Lojão das Redes, tradição há 20 anos na Praça dos Ossos. Rua João Fernandes, Vilage de Búzios. A roupa que faz o seu visual. Você utiliza ele na frente, né? Quando você está posicionado à frente de caminhões até com 50 anos de idade, né? Você provavelmente já se sentiu sem a sua segurança ao ver um caminhão bastante antigo, né, se aproximando na sua traseira. É uma realidade nacional, né? O setor luta com dificuldades, portanto, o motorista, principalmente o autônomo e não de empresa, se vale do seu produto por décadas, né? Acontece que esse caminhão mais antigo, ele freia muito pior do que o seu carro, né? Então, esta frenagem, autônoma, ela lhe dá uma sensação, né, que a inteligência artificial vai tentar comprovar com o filme, mas não se deixe enganar. Como você viu no vídeo, o veículo se prepara e freia antes do acidente. Porém, o seu veículo de trás pode não ter tanta eficiência na frenagem. Em 2013, o ABS se tornou um item obrigatório e, portanto, deveria ter uma política de substituição dos sistemas de frenagem mais antigos, né? Aliás, políticas públicas são o que nós sentimos falta por parte do Estado, né? O Estado está muito preocupado com as eleições e esquecendo as políticas públicas, por exemplo, para motocicletas, né? Muitos dos meus amigos já tiveram suas motos roubadas. Existe uma maneira de licenciar a coisa de forma a ficar mais difícil esse tipo de ação. Tá? Muito bem, quando o veículo freia, você abre a janela para o incidente do veículo de trás. Com o freio pior, pode ser que o caminhão bem antigo freie somente no seu banco traseiro. Esperamos que não haja crianças nesse dia. Mas temos que nos proteger, né? E portanto, essa não conformidade de um freio eficiente ser obrigatório, você ter que investir nisso sem que haja a contrapartida dos veículos mais pesados também terem ganho de eficiência, é o que nós cobramos das autoridades, né? Bom, falando um pouquinho mais de segurança, agora vem o nosso minuto de segurança. Muito bem, o nosso desafio hoje é fazer você um motorista e um pedestre mais seguro. Tá?
Parece impossível em um minuto, mas não é não. Aceite o desafio. Dirija e se comporte na rua com mais atenção, sempre tentando estabelecer comunicação. Você já reparou que quando você vai atravessar e você olha nos olhos do motorista, ele também olha para você, o acidente não acontece mais. Você interrompe o ciclo do acidente se você interage, estabeleceu comunicação, a sua própria expressão facial já vai transmitir a sua sensação e o outro vai reagir positivamente. Portanto, você vai atravessar, utilize o feedback positivo. Você vai conduzir, utilize a gentileza e deixe os pedestres atravessarem. Você será o melhor motorista. Buzinação, toda semana, um tema interessante. Sempre tentando despertar consciência em saúde, segurança e meio ambiente. Até lá!